E aí galera, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou gravar meio que um vlog do meu dia pra vocês. O que eu vou fazer no dia? E agora eu tô em aula. E eu vou falar pra minha mãe gravar um pouquinho pra vocês, gravar um pouquinho do que eu vou fazendo quando eu não puder gravar. Então eu tô em aula agora. E é isso. Gente, vocês viram que a Gabi começou o vídeo, né? E aí ela pediu pra mim ir gravando algumas partes. Olha onde que ela tá. No quarto dela. Tá estudando, porque a Gabi ainda não entrou de férias. Entra que dia, filha? Não, é no dia 16. Dia 16. Então tem alguns dias ainda pra estudar. Que matéria que você tá? Ó, o professor lá no cantinho. Não, física não é ciências. Ciências, ó, o professor lá no cantinho. Tá explicando algumas coisas, tipo, que a gente vai aprender mais pra frente. Ah, tá. É tipo um resuminho já? É, porque como tá acabando. A Gabi dorme com o polvo. Você dorme com o polvo, Bi? O polvo ali, ó. Do lado rosa? Eita, Gabs. Vou mostrar pra vocês, ó. O quarto da Gabi hoje tá super arrumadinho. Porque ontem, ó, o flagra. O que que ela tomou de manhã? Um todinho. Ó. É que tá escuro, não dá pra vocês verem direito. Gente, a Gabi ficou estudando, como vocês viram. Tá nos últimos dias de aula, né? Pera aí. E eu tô indo no mercado agora. Porque a minha família, a avó da Gabi, a tia, os primos estão vindo pra cá. Eita, primeira vez que eles vêm pra cá. E eu tô indo no mercado comprar algumas coisas. E com certeza vai sair vídeo da Gabi aí. Acredito que ela vai querer gravar pra vocês. Tudinho, tá bom? Então eu tô indo lá no mercado enquanto a Gabi tá fazendo aula, né? Então é isso. Gente, acabei de ir na loja antes de ir no mercado, porque só tem aqui. A Gabi ama que eu faço aquelas barquinhas de maionese. Então eu passei pra comprar pratinho, garfinha, essas coisas. Enquanto a Gabi tá lá estudando, eu tô fazendo essas coisas aqui pra ir adiantando. Gente, eu liguei o ar-condicionado porque tá muito calor. E ó, já tomei um todinho. E nossa, tá muito calor mesmo. E eu tô com coberta ainda porque eu não sei, gente. Eu não consigo ficar sem coberta quando tô deitada. Eu sempre tenho que ficar com uma coberta. Gente, levantei, minha aula acabou já. E eu tô com fome. Quero comer uma coisinha, só que eu não sei o que que eu quero. Aí fica difícil, né? Vamos ver o que tem aqui pra comer. Minha mãe foi no mercado. Justamente comprar coisa pra gente comer. Só que eu sou apressada e eu tô com fome. Eu acho que eu vou comer um Twix agora. Faz um tempinho que eu não como. Chorando. Enquanto isso, eu vou ficar assistindo, gente, alguma coisa. Vou no banheiro antes. Eu vi isso, gente. Eu passo meu tempo assistindo isso, ó. Vídeo de cachorrinho. Esse é meu passatempo. E eu tô comendo. Minha mãe tá no mercado ainda. Ela falou que o mercado tá cheio, então vai demorar um pouquinho ainda. Aí eu tô comendo house. Ó, que delícia. Mas eu vou focar. Ó. Muito bom. Gente, eu não sei se eu falei pra vocês, mas como vocês sabem, minha mãe tá lá no mercado. Porque assim, a nossa família vem aqui pra casa. Vem minha avó, minhas primas, minha tia. Então vai vir todo mundo aqui pra casa. E minha mãe foi comprar algumas Vamos coisas. ficar. Não lembro quanto tempo, mas não vai ser muito tempo. Então a gente vai arrumar aqui algumas Elas coisas vão vir aqui. aqui pra casa. E eu tô muito ansiosa. Vai ser, acho que elas vão chegar de tarde. A gente vai, eu não sei se elas vão vir de carro ou se a gente vai ter que buscar elas na rodoviária. Não, não sei ainda. Porque
o grito do vídeo ali, porque, enfim, eu não sei ainda. Mas aí, eu vou gravar pra vocês vídeos, tipo, de festa do pijama, porque a gente vai dormir todo mundo aqui na sala. Todo mundo não, né? Vai dormir, tipo, minha tia, que ela acabou de ter bebezinho no quarto. A minha avó, acho que vai dormir no meu quarto. E aí eu vou... Aí o resto, a gente vai dormir tudo aqui na sala. Enfim, eu vou mostrando pra vocês. Eu quero fazer uma coisa, só que eu não sei o que eu faço. Quero comer uma coisa salgada, gente. O que vocês me indicam? Porque, assim, eu sou péssima na cozinha. Não sei fazer nada. Tem presunto, ó. Presunto. Tem presunto e tem marquinha. Ó, gente, já sei o que eu vou fazer. Eu não sei se eu vou pegar essas barquinhas aqui, mas provavelmente sim. Sabe essas barquinhas assim? Que você tem requeijão. Não, acho que não tem requeijão. Acabou o requeijão. Aí o catupiry mesmo. Aí eu vou pegar catupiry. Ó. E presunto. O certo era com mortandela. Mas presunto também dá. E eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer. Vai ficar muito bom. Eita, fechando a geladeira com tudo aberto. Foi difícil. Então, gente, estavam me ligando. Ah, e esses números aí ficam ligando pra falar de tal de Rosana. Nem conheço Rosana. Aí eu vou pegar, ó, a barquinha já tá aqui. Barquinhas. Aí eu vou pegar o catupiry e vou colocar nas barquinhas. Aqui, ó. Eita, coloquei de muito. Vou colocar assim, tá vendo? Ó. Aí depois eu vou fazer isso aqui em todas as barquinhas aqui, eu vou fazer isso. E aí depois eu vou meio que espalhar, né? Porque aí eu vou espalhar e vou colocar o presunto. Aí foi. Eita. Foi, ó. Tô colocando aqui. Quando eu colocar o presunto e tiver bonitinho, eu mostro pra vocês. Aí foi. Já espalhei, agora eu vou pegar os presuntos, vou separar, minha mão tá limpa, tá, gente? Eu lavei. Ó, já separei, eu misturei assim, deixei mais ou menos assim, ó. Eu peguei com uma colherzinha, aquela parte de trás da colher, e fui fazendo isso. Agora, eu vou pegar o presunto, eu vou, tipo, separar assim. Gente, eu tô fazendo uma adaptação do que eu sempre faço, porque eu sempre faço isso com requeijão e mortandela. E agora eu tô fazendo com catupiry e presunto. Mas fica muito bom. Eu nunca provei com presunto e catupiry, né? Mas pelo menos com requeijão e mortandela fica uma delícia. Eu fiz isso totalmente aleatório. Eu peguei uma vez... Eu tava com muita fome. E minha mãe tava no mercado também. Foi desse jeito, minha mãe tava no mercado. Aí só tinha mortandela, que minha mãe tinha comprado... No mesmo dia, só que mais cedo, né? Pro café da manhã. E tinha um pote de requeijão. E essas barquinhas. Minha mãe sempre compra essas barquinhas. E aí eu falei assim, vou inventar. Inventei e deu certo. Deu super certo. Ó, gente, ficou assim. Deixa eu pegar aqui o meu refrizinho. Mas, ó, eu só usei três coisinhas. Que foi presunto, catupiry e barquinha. E agora eu vou experimentar aqui. Tá bom. Gente, ó, anúncio do YouTube. Melhor filme, sério. Incrível. E 16 lança 3. Ó. Muito top, muito top. Incrível, sério. Dia 16 lança o 3, a parte 3. Eu assisti o 1 e o 2. Agora eu quero assistir a parte 3. Mãe, como eu falei pra vocês, ela tava no mercado, mas ela já tá chegando. E aí eu vou descer pra ajudar ela. Com as compras, então eu vou descer e pegar a chave do carrinho. Cadê as máscaras? Que eu não sei onde ficou as máscaras. Ué, ah, tem uma lá no meu quarto. Pronto, agora vamos, gente. Que já deve estar esperando lá fora. Eu vou pegar o carrinho pra subir, sabe aqueles carrinhos de compra, sabe? Que tem em condomínio, prédio. Enfim, eu vou pegar o carrinho pra ajudar ela a subir com as coisas. Subi na portaria. Tô no térreo. Vou colocar a máscara, né? Assim.
Vamos. Ah, gente, eu acho que ela já passou aqui já. O carro dela não passou aqui ainda. Você deve ter entrado. Ou não, né? Porque ela vem de lá, eu acho. Ah, é, ela vem de lá. Ai, não mostra. Tá certo. Tá ali, vou mostrar pra vocês. Peraí. Ó. Ali, ó. Ela ali, ó. Não, mãe, mãe. Vou pegar o carrinho aqui agora. Aqui, ó. Carrinho. Aí tem que colocar essa chave, que é a chave do carrinho. Virar. Aí virar essa outra chave de baixo. Eita, não mostrou pra vocês, pera. Ó, a gente tem que colocar aquela chave. Essa, a chave de cima aqui, ó. Você vai virar a chave de cima. Essa daqui vai estar aqui embaixo. Você vai virar também e vai tirar. Aí foi. Cadê minha mãe? Minha mãe tá ali, ó. Vamos com o carrinho pra lá. Olá, gente. Tá o pão? Ah, do pão. Gente, deve estar amassado. Se tivesse lá embaixo, deve estar amassado. E agora, não? Aqui, ó. Ó, não é? Não. Não. Olha, minha mãe procurando pão. Olha o que ela fez. Caiu tudo aqui, gente. Ela gastou o pão. Gabi. Gente, agora eu vou colocar as minhas músicas. Que minha mãe não gosta, né? Mas eu vou colocar aquela. Vai. Gente, tô fazendo aqui algumas lições, mas já vou finalizar o vídeo por aqui, porque já ficou muito longo. Então, como eu disse, vai ter outros vídeos aqui quando as minhas primas e minha avó chegar. E é isso, até o próximo vídeo. Um beijão, tchau.